cicatriz à procura foi em vão, viraram até destaque de televisão. A preocupação da mãe domina, ela quer o filho de volta. Junta as mãos, ajoelha no chão, começa a rezar. Pede a Deus para ele voltar. O medo é forte, a pressão sobe, o choro escorre. Vejo e ouço aquela mãe ao seu leito aos prantos, sofrendo, chorando pelo seu filho que foi embora, não voltou até agora. O que aconteceu? Saiu pra ir à escola, jogaram a bola e desapareceu. E o cansaço venceu, seu filho perdeu, foi dado como desaparecido, não foi encontrado. Caso encerrado, virou arquivo de polícia. Eles não acham pista, virou fracasso da lei. Ibope pra mídia. É, ele foi a principal notícia. Todo sábado e domingo, sabe Deus onde é que você vai? Todo sábado e domingo, sabe Deus onde é que você vai? O coração aperta, o peito sufoca, porque é que tem que ser assim? O que vai pegar, o que vai rolar, quando será o fim? Há tantas coisas boas do mundo, porque as pessoas fazem isso? Tiram a vida de quem tem tanto pra vida, e pra quem fica dor é indescritível. Eu não sei de que lado está a lei. Me encare, me olhe, me diga, né, pode a saída, qual é a alternativa? Acreditar em quem? Em nossos corações ou na justiça? Espera notícias de quem se foi e não deixou pista. Nenhum sinal de vida, nenhum recado, nem a menos um último abraço. Acreditar que tudo que está se passando é apenas um sonho, aonde temos medo de acordar e ver que tudo é realidade. Tudo é verdade, se sente sozinho no meio da multidão. Não, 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 não chore mais. Não, não se sinta incapaz. A vida continua, realize os sonhos de quem você perdeu. E que Deus ilumine o caminho teu. Todo sábado e domingo, sabe Deus onde é que você vai? Todo sábado e domingo, sabe Deus onde é que você vai? Eu sinto a tristeza separando mais uma família. Olha em seu rosto e vejo o sufoco. Luto causado pela tristeza de um dia. Horário marcado, todo mundo arrumado, é mais do que combinado. Sábado e domingo são dois dias sagrados. Visitar o amigo, rever a família, dar um abraço apertado, viver a vida com alegria, como se não houvesse outro dia. Pessoas que se amavam, jovens, crianças, velhos. Pessoas que foram pegas desprevenidas pelo inevitável. Essas pessoas não se foram por completo, elas ainda vivem, graças a você que as alimenta com recordações, saudades, lembranças e muita fé. Elas estão vivas, sim, elas moram perto de você. Elas moram num lugar guardado por ti às sete chaves, num lugar muito íntimo, no seu coração. Paz. Todo sábado e domingo.